Ah. Olha, menino. Eu sou um sapo. Vocês têm que ficar mais juntos, senão eu não consigo. Ai. Minha filha tava indo pra escola. Acordou de manhã e a blusa rasgada. Pensou que era uma luva. Pôs o dedo e agora saiu pra escola. Ela tenta botar esse dedo. Não cabia porque não tinha pé. Só nesse. Só nesse. Só nesse. Só nesse daqui. Agora é a música do macaco chega. Eu vi um macaco pretinho. Eu vi um macaco verdão. Parecia um saco. Não era não. É só um macaco fedorentão. Titi. Ei, Titi. Ei. Ixi, desliga. Que isso, né? Agora vamos cantar. Eu fui pra escola. No macaco fedorento. Desliga a TV ali então, já que você... Agora vamos. Desliga ali aquele botãozinho, filha. Pra não ficar assim. Isso, melhor. Eu fui pra escola. Cheguei atrasada. Chegou atrasada. Vamos lá. Lá, lá. Vamos lá. Lá, lá. Ai. Vamos lá. Lá, lá. Vamos lá. Hey. Tá ofegante já, hein?